determinação. Capturem e protejam os objetivos. Estamos tomando Charlie. Assegurando o Bravo. Termita lançada! Lançado, corre! Carrega lá em Alfa. No aguardo. Alfa segurado. Estamos no comando. A gente está em prazo. Aguarde. Recarregando. Deles. Munição. Trocando pentes. Inimigo não. Estamos tomando Bravo. Sim. Protegendo B. Estamos defendendo o Bravo. Perdemos Alfa. A gente está em Alfa. No aguardo. Recarregando. Tomamos Alfa. Logo atrás de você. A liderança é lançando forte. Lançando combustão! Reforço em Alfa. A gente está em Charlie. Logo a. Protegendo o Charlie. Inimigo acima. A gente está em Charlie, logo arde. Atingido. A gente está com todos os objetivos. Ajude sua equipe A. Perdemos B. Perdemos Alfa. Inimigo perto do centro. Aliado acima, começando perdendo. Estamos tomando Bravo. Termina lançada! Aqui é Falcão, mas é pessoal danificado. Voltando o trabalho. Lançando concussão! Inimigo. Inimigos. Estão precisando de você em alta. Que ajuda inimigo a cair.
A gente tem dois objetivos. Toma aí o terceiro. Copiado. Falcão 3-0 a caminho. Ah, você é um macho, irmão. Pelo amor de Deus. A gente tá em bravo. Não aguarde. Perdendo C. Lançando concussão. Estamos a meio caminho daí, continuem. Tá, mas esse cara, velho, ele pega a porra da PKM e fica de mira atrás. Assegurando o Charlie. Termina! Cuidado, idiota! Estamos tomando o Charlie. Aqui é Falcão 3-0. Eles já eram! Agora temos dois. Carregando! Assegurando o Charlie. Todos os pontos são nossos, não cedam um sequer. Perdendo B. Estão precisando de você em A. Preciso de reforço em alfa. Inimigo perto do centro. Inimigo tem alfa. Vante aliado. Guarda essa! Lançando condução! Nossa, merda. Ataque aéreo de defesa. Reforço em charme. Carregando. A gente tem dois objetivos. Toma. Tem uma arma de sentinela posta. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a coletiva de radar pessoal. Seu lixo. Fica escondido aí, seu verme. Cara, fica mirado, mano. Vante inimigo acima. Não, foda que esse bicho aí, mano. Ele tá olhando pra lá. Termina a lançada! Vem, seu filho. Vante inimigo acima. Vante inimigo. Reportar no interrogatório. Seus lixos de merda do caralho.